DIY? É uma customização de camiseta, daquela camiseta que tá guardada no armário, aquela camiseta que é muito grande pra você, aquela camiseta que teu marido joga fora, você tá morrendo de dó. Essa camiseta tem solução, minha gente. Não jogue fora. Porque hoje eu vou mostrar pra vocês um jeito muito fácil de customizar a sua camiseta. Deixar ela dobradinha aqui, bonitinha. Coisinha mais lindinha. Cheia de coisas chiques. Cheia de ornamentos chique pra você arrasar em qualquer lugar. É isso. A camiseta que eu estou usando nesse vídeo eu ganhei da Estilo Fan, da loja Estilo Fan, que eu vou deixar o link aqui embaixo. Que é a mesma loja que me deu essa blusa aqui, ó. Vocês conseguiram ver? Ô, produção, dá pra vocês colocarem o câmera lenta aí? Obrigada. A minha camiseta do Jake e a minha camiseta do Whisky. Aí, e aí? Beleza? Então, eu queria pedir um negócio pra vocês antes de vocês continuarem assistindo esse vídeo. Que eu podia estar matando, roubando, me prostituindo. Mas não, eu queria pedir pra vocês, não esqueçam que eu já aproveitei a viagem e clique nesse botãozinho que tem aqui embaixo do vídeo, que é o gostei, pra me ajudar na divulgação. É isso aí, galera. Clique em gostei, vamos ajudar a Kim. Ok, então sem mais delongas, vamos logo para esse tutorial. Deus, que você pretende fazer isso? Tá certo. Você vai precisar de uma camiseta, de preferência mais larga que você, uma tirinha para colocar no pescoço, uma tirinha para colocar no ombro, como se fosse uma ombreira, cola para pano, tesoura. Comece cortando a lateral fazendo uma regata. Corte no tamanho que você quiser. Eu preferi não deixar muito baixo, porque eu não gosto daquele efeito que mostra o top por baixo e tudo mais. Fiz uma regata comum, mas você pode baixar na altura que você preferir. Pegue a mesma medida que você tirou da outra manga, coloque ela em cima e tire a mesma quantidade de tecido do outro lado da manga. Agora dobre a sua camisa no meio em uma altura que fique boa, que você acha que não vai ficar muito curta, e corte só a parte da frente da camiseta numa diagonal curva, assim, em direção à parte de baixo da camiseta, só a parte da frente. Faça a mesma coisa do outro lado, tentando fazer os dois lados iguaizinhos. Mas se não ficar, não tem problema que você vai dar o nó e nem vai dar pra ver. Vai ficar assim. Agora a parte de trás, na mesma marcação que sobrou, eu vou cortar ela levemente arredondada pra baixo pra ficar um efeito bem legal. Não vou cortar retinho não, arredondado. No centro daquela parte mais longa que a gente fez na frente, eu vou fazer um corte até lá em cima. Não, acho que um pouco mais. Vou fazer até aonde terminou minha marcação. Aí é só dar o meu nozinho e o meu cropped tá pronto. Mas eu quero algo um pouquinho mais glamouroso. Então vamos lá, corrente. Primeiro eu vou medir a quantidade que eu vou precisar para fazer toda a gola. E eu vou cortar com a tesoura a parte que eu precisar. Você pode comprar essas correntes em casa de armarinho. Geralmente tem umas bem bonitas e você pode escolher qual você preferir. Se não encontrar em casa de armarinho, pode procurar também em casa de bijuteria. Produtos para bijuteria.
Vou passar a cola para tecido em toda parte que eu vou colocar. A cola para tecido é bem boa, ela segura bem, cola bem. Mas eu não estava com muita paciência de esperar secar, porque na hora que você colocar, você vai ter que deixar ela ali secando de uma noite para outra. Então, só para garantir, vou colocar Super Bond, porque Super Bond é vida. Umas gotinhas em pontos estratégicos, só para não soltar e ficar bem coladinho. E eu faço a mesma coisa na parte de trás também. Agora eu vou medir o tamanho que eu quero que fique. Eu não quero que seja uma manga, eu quero que seja tipo uma ombreira. Por isso que eu não vou colocar até embaixo. Também porque eu acho que vai incomodar um pouco se eu colocar até embaixo. Então primeiro eu vou medir, vou cortar na medida que eu quiser. Como esses daí pode soltar um pouco essas partes douradas, eu passo um pouco de Super Bond nas pontinhas só para ficar bem firme e não soltar nenhum. Vou posicionar na parte que eu quero e cola para tecido e vou colar do mesmo jeito. Um pouquinho de Super Bond, né? Porque já sabe, melhor prevenir do que remediar. E a mesma coisa do outro lado. E a mesma coisa na parte de trás também. E aí é só você esperar de um dia pro outro até secar bem. E pronto! Está pronta a sua blusa! Simples assim, não tem costura, não tem ferro quente, não tem nada! E você tem uma camiseta diva e maravilhosa para você usar quando você quiser, com a roupa que você preferir. Então é isso, meninas! Se gostou, dê seu joinha e se inscreva no canal. Tchau!